Olá meninas, eu sou a Bruna da Modab e hoje eu vou tirar todas as dúvidas que vocês têm sobre a calça modeladora preta que não desbota. Gente, a principal dúvida é sobre a tecnologia que não desbota e sobre o nosso tecido modelador. Vocês me perguntam muito isso e vou responder aqui para vocês. A tecnologia, ela é completamente diferente de um jeans preto comum que você encontra em shopping e diversas lojas. Porque, gente, geralmente o jeans ele é construído com tingimento e aqui não, aqui o fio já é preto. Toda a tecnologia de estruturação, de desenvolvimento do tecido, ele já é focado nisso. Além do mais, ele é feito com vários tipos de fixadores para a cor realmente durar muito mais do que um jeans comum. Então, ele é um jeans perfeito, maravilhoso, a tecnologia é sensacional, tem altíssima durabilidade, tanto do tecido de coloração como a peça também, gente. O que tem de melhor qualidade está aqui. O toque dele é extremamente agradável e ele tem um tecido modelador, gente, que desenha muito, muito. A espessura do tecido não é aqueles tecidos grossos, sabe? Ele é fininho, ele vai esticar. E parece assim que você tá usando uma legging. Olha só o quanto ela estica, ó. Então você não vai querer saber de outros jeans. É maravilhoso. Outra dúvida que vocês me perguntam muito é sobre a tecnologia do compressor de barriga. Compressor de barriga, gente, ele é super discretinho, ó. Ninguém vai saber que você tá usando. Como tudo na Modab, a gente pensou para ele ser extremamente confortável. Não é nada daquelas cintas que ficam machucando. Ele é muito confortável. E não é nada assim que as pessoas vão saber que você está usando uma peça modeladora, pode ter certeza disso. Outra dúvida que se me perguntam, por ser uma peça muito elástica, se ela vai ficar subindo durante o uso, essa palazinha aqui da frente, sabe? E a gente pensou em tudo e agora no nosso jeans preto que não desbota, a gente tem, ó, esse botãozinho que ele serve para fixar e não deixar subir essa parte, e ele também ajuda a deixar sempre o zíper bem ok durante o uso, que você não tenha problema de ficar aparecendo. Sabe quando você está usando uma peça e é muito elástica e ela vai aparecendo aqui? A gente pensou em tudo e criou o jeans perfeito para vocês. E não machuca nada, tá? Isso aqui é feito para você não sentir durante o uso, tanto essa parte quanto as nossas etiquetas. Porque a gente cria os produtos, meninos, para vocês, além de serem lindos por fora, eles também têm um acabamento perfeito por dentro. A gente pensa em todo o carinho ao você vestir e mensagens nas nossas peças para vocês lembrarem o quanto vocês são lindas, maravilhosas e o quanto a Modab quer realmente elevar a autoestima de vocês. Tenho certeza que vocês vão amar. Outra dúvida também é da tecnologia do empinabumbum. Vocês me mandam muito, Bruna, como que funciona isso? É algo assim de bojo? Como funciona esse modelador do empinabumbum? Gente, o modelador do empinabumbum é super discretinho. Ele vai desenhar as curvas naturais. Não tem bojo aqui dentro, tá? Ninguém vai saber que você tá usando uma calça com essa tecnologia. E eu costumo dizer que a sensação é você vestir um jeans e você falar: meu Deus, parece que é sob medida, que foi feito perfeitamente para mim e deu aquele up no meu corpo. Esse é o objetivo da Modab. A gente une modelagem, tecnologia e modeladores para vocês arrasarem e realmente vestirem o jeans dos seus sonhos. Outra dúvida que vocês me perguntam muito é sobre a parte de comprimento, gente. A gente tem até quatro opções de comprimento. Você pode escolher de acordo com a sua altura, independente se você for alta, se você for baixa. A gente tem o jeans perfeito para você. Temos o provador virtual, onde você pode colocar lá suas medidas, sua altura. Ele, além de dizer o tamanho do seu jeans, ele também vai informar para você o comprimento. Se vocês continuarem com dúvida, é só mandar uma mensagem para uma das nossas especialistas, que elas vão solucionar e amar atender vocês. Tirar todas as dúvidas sobre o jeans dos sonhos. Espero que vocês tenham gostado. Vou pedir para vocês deixarem comentários aqui. Se vocês têm mais alguma dúvida, o que mais eu poderia responder sobre o jeans preto que não desbota? E para finalizar,
a principal dúvida é: Bruna, se é uma calça preta que não desbota, eu vou poder usar ela a vida inteira? Gente, vai, obviamente, né? Mas claro que a peça vai ter desgaste, ela pode não ter aquele desgaste de coloração do tecido, mas ela vai ter desgaste de uso. Então, uma peça com 3 anos de uso, ela vai envelhecer, né, de acordo com os cuidados que você tiver. Se você seguir nossas orientações de cuidado da tecnologia dos produtos, que são super fáceis, secar a sombra, não usar água quente, né? Alguns cuidados básicos, não somente para os seus produtos Modab, mas também para qualquer produto, né, peça de moda. Se vocês seguirem os cuidados, gente, a tua peça vai durar por muito mais tempo e também vai reduzir o desgaste da tecnologia dos produtos Modab e deixar seu jeans maravilhoso, perfeito, por muito mais tempo. Tenho certeza que vocês vão amar. Um beijo e até a próxima!